Tô gravando. Vai botar no YouTube, meu? Toca pau. Zó aqui. Parece uma explosão nuclear, mano. Uhum. Surge mais um. É o carro da Bisa. Ah, Deus, ó. Já jogou. Eita, porra. Caralho, sai daí, maluco. Vou na parada aqui. Dá licença, dá licença. Você apareceu no vídeo? Não tem problema. Like XD. Deixa o like aí, galera. Quase que deu ruim aqui, hein, tio. Foi o Chico. Ah. Vai explodir? Explode. Não foi. Não, fala dessa vez.